Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Feminagem. Essa resposta é para você. Beleza? Esse é o Chutando Balde, meu quadro de desabafo. E o motivo de eu estar fazendo esse vídeo aqui sobre os comentários dentro do vídeo lançado do Léo Stronda, né? O canal Feminagem. Criticou aqui recentemente o vídeo porque eu pus a palavra vaza com S. Vamos lá, vou explicar aqui agora o motivo disso. Quando eu coloco tudo corretamente, sendo que a concorrência é grande aqui dentro do YouTubers, então assim, dificilmente o YouTube vai recomendar meus vídeos. Então você tem que apelar para alguma coisa que faça chamar a atenção. Um deles é título errado dentro do vídeo, tá? Ou no banner. Você colocando tudo errado. Tem vezes que eu erro aqui de propósito. Eu já errei várias vezes de propósito, como aí no quadro que eu respondi, o blusão, entre outros. Por que eu faço isso? Por quê? É porque ninguém digita acento, circunflexo, ponto de interrogação quando vai procurar algo na internet, tá? Ninguém faz isso. Eu não faço, você não faz, ninguém digita porra de acento em nada não, caralho. Então isso faz que chama mais atenção do algoritmo. O algoritmo vai recomendar aquele conteúdo da forma que a pessoa digitou. Então se, por exemplo, a carroça com C cedilha, mas a pessoa vai lá e digita carroca, entendeu? Não vai colocar C cedilha, são poucos que colocam. São pouquíssimos que colocam isso. Então chama mais atenção, o algoritmo vai recomendar o vídeo. Agora, dentro do vídeo, errando dentro do vídeo, chama mais atenção como? Como? Só burro para não entender, né? Se eu coloco a palavra certa, não vai me atrair comentários. Quanto mais comentário dentro do vídeo, mais o YouTube recomenda meus vídeos adoidado. Então, se você me xinga, eu respondo de volta. Se você elogia, eu respondo de volta. E assim vai. Eu sempre vou respondendo todo mundo, me xingando, não xingando, falando bem ou não bem. Eu sempre respondo porque o algoritmo vai automaticamente recomendar meus vídeos adoidado. Quanto mais comentários, melhor é o feedback para o meu canal. Agora sim eu digo que eu fui burro. Era para ter colocado errado no banner da capa do vídeo. Que aí a pessoa já via ali errado e ia clicar e ia digitar lá no comentário lá dizendo que tava errado, me criticando ou coisa desse tipo. E nessa parte aí eu fui burro, mas em termos de colocar palavras erradas dentro do vídeo de propósito, essa é uma técnica minha para crescer mais dentro do YouTube, porque a concorrência é grande. Enquanto você tá perdendo seu tempo criticando aqui o meu, você dá atenção lá pro seu, que tá com bons inscritos e o canal parado. Você também faz vídeos a cada 3 semanas e tá desistindo do canal, não é? Então estuda, pense, analise, inventa uma coisa, inventa uma técnica que faça as pessoas clicar no seu vídeo. A minha, que eu consegui, é colocar as palavras erradas. Assim eu atraio mais comentários, mesmo me xingando, me criticando, mas aí o lado bom é que o YouTube me recomenda cada vez mais. Então se tu não entendeu a palavra vaza com S, eu não sei mais o que é ser burro, porque se a pessoa lesse ali e não entender que é vaza foto na internet, foda-se, meu canal não é pra você.
O importante é que eu estou trazendo conteúdo, notícias de última hora, a cada vez mais, vídeo todas as horas. Então, a expressa faz que eu erro mais e com erros eu deixo aí, porque me traz mais comentários e mais comentários ranqueia muito bem o meu canal. E a partir da frente, eu vou errar de propósito, não no título do vídeo, porque senão o robozinho me fode, né? Mas dentro do vídeo, na capa, vai estar errado. Simplesmente porque é para fazer a pessoa comentar dentro do vídeo para meu vídeo ser ranqueado cada vez mais. Não gostou? Não gostou? Muda.